costela. Funciona na costela. E com isso vamos cozinhando um pouquinho mais de água. Depois de mais meia hora, acrescentei mais um pouco de água. Como vocês podem ver, a costela já está corando e está cozinhando. Mais ou menos o tempo de cozimento, eu diria de entre 1h30 a 2h30. Depende de como for a costela. E olha a cor da nossa costela, gente. Olha que delícia. Está pronto. E aqui estão nossas três receitas de hoje. Costela de alho.